Seja mais do que bem-vinda, minha amada família de luz, ao canal Minutos de Luz. É uma alegria imensa tê-los aqui novamente. E se por acaso você ainda não faz parte dessa família radiante, eu te convido a se juntar a nós. São Bento, poderoso intercessor contra as forças do mal, ouve agora a nossa prece. Esta oração é um verdadeiro escudo de fé, preparado para afastar de uma vez por todas os inimigos da sua vida, sejam eles visíveis ou invisíveis, declarados ou ocultos. Ao ouvir estas palavras com fé, o mal não terá força contra você, nem contra aqueles que você ama. Entregue agora seus medos, angústias e inseguranças nas mãos de São Bento e permita que sua poderosa proteção envolva o seu lar. Antes de começarmos, clique no botão de curtir. Inscreva-se no canal para não perder nenhuma oração. E se desejar apoiar este trabalho de fé, saiba que sua curtida já é uma grande contribuição. Comecemos a oração. Feche os olhos mais uma vez. Respire profundamente. Permita que o silêncio envolva o seu coração e sinta a presença viva da fé que te sustenta neste instante sagrado. Que São Bento caminhe ao teu lado como escudo e luz diante de toda a escuridão. Que cada palavra dita seja um sopro de libertação, um clamor que atravessa os céus e alcança o trono do Altíssimo. Que o poder de Deus te envolva. Que as correntes do mal se quebrem agora. Que a paz divina tome o lugar de toda inquietação. São Bento, com tua cruz sagrada, marca os caminhos por onde piso. Que a terra onde o inimigo tenta passar se torne firme para os teus pés. Que nenhum dardo lançado contra mim prospere. E que toda armadilha caia antes mesmo de se formar. Conduze-me, ó servo fiel de Deus, pelos trilhos da fé, onde a luz jamais se apaga. Que tua presença afaste tudo aquilo que não vem de Deus, toda inveja, mentira, julgamento ou traição. Que o mal invisível não encontre abrigo em minha vida, pois estou coberto pelo sangue do Cordeiro e guardado por tua intercessão poderosa. Clamo pelo poder que emana da Santa Cruz, pela água que purifica, pela fé que transforma. Que toda maldição herdada, lançada ou pronunciada se dissipe agora como neblina ao nascer do sol. Que a justiça divina seja feita e que a verdade prevaleça sobre toda a falsidade. São Bento, tu que enfrentaste com coragem os ataques do mal e nunca vacilaste diante do maligno, reveste-me com tua armadura espiritual. Dá-me olhos de águia para discernir o perigo e força de leão para enfrentá-lo com fé. Que o Espírito Santo sopre sobre mim, sua presença consoladora, e me revista de paz. Que nenhuma energia sombria tenha lugar onde habita a luz do Senhor. Que o altar de Cristo seja o centro da minha força, e que cada passo meu seja firmado na rocha inabalável, que é a fé. São Bento, coloca a tua mão sobre minha casa, sobre minha família, sobre meus dias e minhas noites. Que o mal se dobre e bata em retirada. Que todo intento do inimigo seja confundido e desfeito antes mesmo de se manifestar. Guarda meus pensamentos. Limpa meu coração de todo peso que não vem do céu. Que cada lágrima caída seja colhida pelo Senhor como semente de um tempo novo. Que a tua cruz, São Bento, se erga sobre mim como sinal de vitória. Que onde houver dor, brote cura. Onde houver dúvida, nasça fé. Onde houver medo, floresça coragem. E que mesmo nas noites mais escuras, eu saiba que não estou só. Tu, glorioso São Bento, és farol no meio da tempestade. És ponte sobre os abismos, és refúgio para quem crê. Concede-me a sabedoria que vem do alto para não ceder ao engano, nem às seduções do mundo. Fortalece-me na oração, na palavra e na confiança no Deus que tudo pode. Que meu espírito se eleve acima de toda inquietação e que a paz de Cristo reine soberana dentro de mim. Seja a tua cruz minha proteção, seja a tua luz minha direção.
e que o nome de Jesus, pronunciado com fé, ecoe como espada viva contra tudo que se opõe à minha caminhada. Que nenhuma sombra possa resistir à luz que me cobre. Que nenhuma voz do mal tenha poder sobre meus passos. Que eu ande mesmo em meio às pedras, sem tropeçar, pois tenho ao meu lado o intercessor fiel, o guardião celeste, o guerreiro de Deus. São Bento, permanece comigo, intercede por mim, e sob tua bênção, que minha alma se fortaleça e minha vida floresça segundo a vontade perfeita do Pai. Amém. Enquanto a alma se aquieta sob o manto do silêncio sagrado, algo profundo começa a despertar dentro do coração. Não é apenas a paz que se instala, é o reconhecimento silencioso de que jamais estivemos sozinhos. Há uma força invisível que nos abraça, que nos sustenta quando os pés vacilam e que nos ergue quando os ombros já não suportam mais o peso do caminho. É o sopro da Santíssima Trindade que se faz presente, do Pai Criador, do Filho Redentor e do Espírito Consolador. É o respiro do Divino que preenche os espaços vazios da alma e acende a centelha da esperança, mesmo nos vales mais sombrios da existência. Sobre esse alicerce sagrado, erguemos nossas preces, não apenas por nós, mas por todos aqueles que o nosso coração ama com intensidade profunda. Nossos filhos, nossos netos, nossos herdeiros de sangue e de fé. Que cada um deles seja guardado pelas mãos do Pai, envolvido pelo amor de Jesus e guiado pela sabedoria e presença do Espírito Santo em cada decisão, em cada passo, em cada silêncio que carrega orações não ditas, mas sentidas na alma. Que nenhuma flecha do inimigo encontre morada em seus caminhos, pois são filhos da promessa, luzes acesas pela intercessão que clama sem cessar. São Bento, servo fiel e vigilante, estende agora a tua proteção sobre aqueles que vieram do nosso ventre ou dos nossos sonhos. Que tuas bênçãos toquem a fronte dos nossos filhos quando dormem e os fortaleçam quando enfrentarem o mundo. Que tua cruz seja sinal e escudo diante deles nos dias de incerteza, nos momentos em que os perigos forem invisíveis aos olhos, mas não ao teu discernimento espiritual. Abençoa também nossos netos, ó glorioso São Bento, esses pequenos portadores da nossa continuidade, que caminham ainda sem entender os ventos que sopram, mas que são guardados pela fé silenciosa e persistente de quem ora por eles, noite após noite. E, nessa entrega constante, aprendemos que a fé não é uma herança muda. É chama que se acende, é palavra que se repete com ternura, é gesto que ensina mesmo quando a voz se cala. Que nossos filhos aprendam a invocar o nome do Senhor nas dores e nas alegrias. Que nossos netos encontrem na fé familiar o porto seguro, onde repousam suas esperanças e onde crescem sob a luz do amor divino. Que a cruz de Cristo seja o sinal eterno sobre cada geração e que o nome de Jesus jamais se perca entre os ruídos do mundo. Há lutas que travamos no íntimo da alma, guerras invisíveis, dores que sangram por dentro em silêncio. E é nesses combates ocultos que a espiritualidade nos transforma, porque mesmo diante do medo, é a fé que nos faz seguir. Mesmo diante do cansaço, é a presença divina que nos renova. E mesmo quando tudo em volta parece perder o sentido, é o olhar para o alto que nos devolve o propósito. O coração ainda ferido aprende a confiar, aprende a crer que há uma mão que nos sustenta e um tempo certo para todas as coisas. Tempo de chorar e tempo de sorrir, tempo de plantar e tempo de colher as bênçãos que foram regadas com lágrimas. Que o Espírito Santo seja bálsamo sobre todas as feridas do passado, sobre os traumas que tentam falar mais alto que a esperança. Que ele sopre vida nova sobre as histórias familiares marcadas por perdas, rompimentos ou silêncios que ainda doem. Que o Pai Eterno resgate o que parecia perdido,
Restaure os laços enfraquecidos e reconstrua os alicerces da unidade. Que o Filho, com seu amor infinito, nos ensine o perdão, a compaixão e a capacidade de recomeçar. É nesse lugar profundo da alma, onde habitam segredos que nem sempre temos coragem de revelar, que a presença de Deus se manifesta com mais ternura. São Bento caminha entre nossas memórias, entre as palavras não ditas, entre os abraços adiados, e transforma tudo aquilo que parecia impossível. Que tua intercessão alcance os corações endurecidos. Que tua força afaste toda discórdia que se infiltra sorrateiramente nas relações familiares. Que tuas bênçãos abram espaço para o diálogo, para a escuta, para a reconciliação que só o céu pode inspirar. Pois sabemos, com a alma rendida, que tudo o que se planta com fé jamais se perde. Que tudo o que se ensina com o coração atravesse gerações. Que cada oração feita hoje seja abrigo para os filhos do amanhã. Que nossos netos encontrem em nós o reflexo da luz divina, o som da voz que ora com fervor, a firmeza de quem, mesmo frágil, escolhe viver pela fé. E que assim a presença de Deus não seja apenas lembrança, mas um legado vivo, pulsante e indestrutível, marcado na história da nossa família como um selo eterno de bênção, força e salvação. Senhor, meu Deus, refúgio eterno da minha alma, neste instante, coloco-me diante de Ti com o coração rasgado em oração. Em nome de Jesus, clamo por Tua presença viva e santa em minha casa, em minha família, em cada vida que me foi confiada por amor. Que a Tua luz entre em cada cômodo do nosso lar como o sol que dissipa as trevas e que nenhuma sombra tenha poder de permanecer onde habita o Teu Espírito. Confesso com sinceridade e mãos elevadas ao céu que apresento diante do Teu altar, Senhor, a minha família, cada filho, cada neto, cada geração que nasce sob o Teu olhar, que eles sejam como árvores plantadas junto às correntes das águas, que no tempo certo darão fruto, cujas folhas jamais murcharão, e tudo quanto fizerem prosperará. Que os caminhos de cada um sejam guardados pela força da Tua palavra viva, aquela que declara: o Senhor guardará a tua entrada e a tua saída, desde agora e para sempre. Que a medalha de São Bento, sacramental de proteção e fé, seja como um escudo sobre o coração dos meus. Que o sinal da cruz que ela carrega seja marca viva em cada jornada, proteção contra o mal visível e invisível, defesa silenciosa nos dias de luta e fortaleza inabalável nos tempos de provação. Afasta, Senhor, todo espírito de divisão, toda seta de inveja, toda palavra de maldição lançada contra nossos nomes, contra nossos trabalhos, contra as sementes lançadas com suor e esperança. Que tudo floresça sob o Teu cuidado, pois está escrito: os que confiam no Senhor são como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Deus de misericórdia, unge os olhos dos meus filhos para que enxerguem além das aparências, que reconheçam o que é puro, o que é justo, o que é verdadeiro. Que o Teu Espírito Santo seja conselheiro em cada decisão, luz nas escolhas, alívio nas incertezas. Que cada passo deles seja firme, como quem caminha sobre a rocha, pois foi o Senhor quem os chamou desde o ventre e os conheceu antes de todas as coisas. Coloco agora com temor e amor os nossos trabalhos, Senhor. Tudo o que construímos, tudo o que batalhamos com nossas próprias mãos, que os empreendimentos da nossa casa estejam selados pela Tua bênção. Que o suor do nosso esforço não seja em vão. Que a Tua promessa se cumpra entre nós. O Senhor abrirá o seu bom tesouro, o céu, para dar chuva à Tua terra no tempo certo e abençoará toda a obra das Tuas mãos. Que o que plantamos com fé se transforme em provisão, em sustento, em testemunho vivo da Tua fidelidade. E quando o cansaço quiser dobrar nossos joelhos, que seja a Tua mão a nos erguer.
Quando os ventos vierem contra a nossa casa, que ela permaneça firme, pois foi edificada sobre ti. Quando o mundo tentar enfraquecer os laços, reacende em nós, Senhor, o amor que tudo suporta, tudo crê, tudo espera, que em nosso lar não falte o pão, nem a ternura, nem a oração. Que o perdão seja ponte e o respeito fundamento. Que a tua paz reine em cada coração, não como o mundo dá, mas como tu mesmo prometeste. Fortalece em nós a esperança, Senhor. A esperança que não se apaga, mesmo quando tudo parece incerto. A esperança que acredita mesmo sem ver, pois sabemos que tu tens pensamentos de paz e não de mal, para nos dar um futuro e uma esperança. E é com essa certeza que seguimos de mãos dadas, guiados pela tua luz. Que não haja distância que enfraqueça nossos vínculos, nem tempo que apague nossa fé. Que o teu amor, ó Deus, seja o elo eterno entre cada geração. Ó São Bento, servo fiel de Deus, coloca a tua cruz sobre as nossas portas, sobre as nossas rotinas, sobre os sonhos que carregamos no peito. Que todo veneno seja neutralizado, que toda armadilha seja desfeita, que nenhuma palavra de ódio encontre abrigo em nossa casa. Intercede por nós com teu poder celestial. Ajuda-nos a combater não com armas, mas com fé. Ensina-nos a vigiar, a confiar, a permanecer de joelhos diante de Deus, pois é de joelhos que vencemos. Pai Santo, que as tuas promessas se façam vivas em nossas vidas. Tu disseste que derramarias o teu Espírito sobre toda a carne, que nossos filhos e filhas profetizariam, que nossos jovens teriam visões e nossos anciãos sonhariam. Que isso se cumpra, Senhor. Que nossa casa seja lugar de profecia, de visão, de sonho e de avivamento. Que o teu Espírito se mova entre nós como brisa suave, como fogo que não consome, mas purifica. E assim seguimos, dia após dia, sustentados pela tua graça, guiados pela tua verdade, revestidos com o poder do alto. Que cada manhã comece com teu nome nos lábios e cada noite termine com gratidão em nossos corações. Que a fé não seja apenas abrigo, mas direção. Que a tua presença não seja apenas socorro, mas morada. Que a tua vontade seja o único norte. Que o teu amor seja o que nos move. Senhor Deus Altíssimo, que sondas os corações e conheces cada pensamento antes mesmo que ele se forme, inclino-me diante de ti com reverência e clamor. Trago no silêncio do meu peito os nomes que amo, os rostos que me acompanham na caminhada, a família que tu me confiaste. E por cada um deles eu suplico com fé viva e alma rendida que a tua bênção os envolva como um manto de luz, um escudo invisível, uma presença que nunca se afasta. Que a tua mão os guarde de todo mal e que o teu amor seja a muralha invisível que os cerca todos os dias. Tu disseste, porque eu bem sei os planos que tenho para vós, planos de paz e não de mal, para vos dar um futuro e uma esperança. Então eu creio, Senhor, mesmo quando os ventos se tornam mais fortes e as noites parecem longas, eu creio, porque a tua palavra é lâmpada para os meus pés e luz para o meu caminho. É com ela que guio a minha casa. É nela que sustento minha fé quando as forças falham. É com ela que ensino meus filhos a confiar, a esperar e a permanecer. Coloco agora aos teus pés, Senhor, cada detalhe do nosso viver, cada trabalho realizado com suor e dedicação, cada jornada cansativa, cada meta traçada, cada plano entregue em tuas mãos. Que a medalha de São Bento esteja presente em nossos caminhos como sinal de proteção, como escudo contra toda influência maligna. Que a cruz que nela se ergue seja a nossa resposta silenciosa ao mal que tenta se infiltrar sorrateiramente.
Que onde estiver um de nós, ali também esteja a tua presença, livrando-nos do laço do inimigo e da peste perniciosa. Santifica os lares da nossa família, ó Deus, que em cada canto se ouça o teu nome, que o teu Espírito seja bem-vindo em cada decisão tomada, em cada mesa compartilhada, em cada lágrima que cair no silêncio. Que nunca nos falte a unidade que vem de ti, aquela que não se desfaz diante dos conflitos, mas que se fortalece na comunhão. Pois está escrito: se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que a edificam. Por isso, constrói conosco, Senhor. Constrói a paz, constrói o respeito, constrói os sonhos que vêm do céu. Protege nossos filhos, Senhor, dos perigos do mundo, das palavras que ferem, dos caminhos que enganam. Protege também os nossos netos, até mesmo aqueles que ainda não chegaram, pois tu és o Deus que visita até 1000 gerações daqueles que te amam e guardam os teus mandamentos. Que eles cresçam em sabedoria, graça e verdade. Que o nome de Jesus esteja escrito sobre suas testas como sinal de pertencimento, como selo de uma promessa eterna. Ajuda-nos, Pai amado, a carregar com ternura as dores uns dos outros, que sejamos abrigo nos dias difíceis e fonte de alegria nas horas simples. Ensina-nos a amar com paciência, a ouvir com compaixão, a perdoar sem medida. Porque o amor é benigno, não se ensoberbece, não busca os próprios interesses, não se alegra com a injustiça, mas regozija-se com a verdade. Que esse amor incondicional nos una quando vierem as tempestades. E se algum coração da nossa família estiver abatido, que receba agora o sopro do teu Espírito, que consola e restaura. Se houver alguma raiz de tristeza, que seja arrancada e substituída por esperança viva. Se houver medo, que ele seja vencido pela tua promessa. Não temas, porque eu sou contigo. Não te assombres, porque eu sou o teu Deus. Eu te fortaleço, te ajudo e te sustento com a destra da minha justiça. Que cada gesto nosso, Senhor, seja também uma oração. Que o levantar de nossas mãos para o trabalho, para cuidar, para servir, seja visto por ti como louvor. Que cada esforço nosso carregue o peso da fé e que cada pequena vitória seja testemunho da tua presença ao nosso lado. Dá-nos sabedoria para administrar os dons que recebemos, coragem para enfrentar os dias difíceis e humildade para reconhecer que tudo vem de ti, que nada somos sem o teu sopro de vida. Clamamos, ó São Bento, por tua intercessão contínua, por tua presença que dissipa as trevas. Caminha conosco, protege as portas das nossas casas, vela pelo sono dos nossos filhos, silencia o mal antes que ele se manifeste. Que a tua cruz seja força nas fraquezas, firmeza nas dúvidas e consolo nas dores mais profundas. Que em cada parede do nosso lar a tua bênção esteja escrita invisivelmente como um escudo de graça. Senhor, que cada geração da nossa família seja marcada por uma fé verdadeira, que os testemunhos se multipliquem, que os joelhos dobrados sejam herança maior do que qualquer tesouro terreno, que os altares de oração jamais se apaguem entre nós. Que sejamos todos vasos moldados pelas tuas mãos, instrumentos de paz, mensageiros da tua glória, guardiões da luz que vem de ti, Senhor meu Deus. Neste momento em que me recolho em oração, venho como estou, com a alma aberta, com os sentimentos expostos, com as mãos vazias e o coração cheio de tudo o que não sei dizer. Tu, que conheces a estrutura do meu ser e vês além da superfície, toca com tua presença o que ainda está ferido dentro de mim. Vem com tua paz repousar sobre os cantos da minha alma, que ainda gritam em silêncio. Porque às vezes, Senhor, o que mais preciso não é resposta, mas o consolo de saber que tu estás aqui. Há dias em que a alma se sente cansada, não por falta de fé, mas pelo peso invisível que carregamos por dentro.
São batalhas que ninguém vê, dilemas que ninguém ouve, lutas que enfrentamos sozinhos nas madrugadas longas da existência. Mas é ali, nesses vales profundos e escuros, que a tua luz se torna mais visível. É ali, quando tudo parece desabar, que o teu amor se revela como refúgio. Por isso clamo, Senhor, não permitas que o meu coração se endureça com o peso da dor. Transforma minha fraqueza em força, minha ansiedade em confiança, minha escuridão em direção. Tu disseste: vinde a mim todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Então eu venho, trago as memórias que ainda pesam, os arrependimentos que silenciosamente corroem, as dúvidas que por vezes tentam abafar minha fé, que tudo em mim seja firmado na rocha inabalável que é a fé. Ó São Bento, servo do Altíssimo, guerreiro da luz e guardião dos que confiam em Deus, sentinela das minhas escolhas, escudo nas minhas batalhas, voz que silencia toda a acusação do inimigo, que o teu exemplo de obediência e renúncia inspire a minha caminhada a cada novo amanhecer. Tu que venceste as trevas com a cruz, ajuda-me a carregar a minha com coragem, mansidão e firmeza. Que todo espírito de confusão, divisão ou perturbação perca o poder diante da cruz sagrada. Que o Cristo ressuscitado reine soberano em minha casa, no meu coração e nos lares daqueles que amo. Coloco agora diante do trono de Deus todos os pedidos silenciosos que repousam em meu espírito, aquilo que não sei verbalizar. Tu, Senhor, sabes interpretar. Cada lágrima caída em segredo, cada pensamento inquieto, cada interrogação que guardo dentro de mim. Entrego tudo em tuas mãos, pois quem confia em ti não será confundido. Que minha alma seja lavada pela tua paz. Que meus pensamentos sejam alinhados com a tua verdade e que minhas palavras proclamem vida, esperança e salvação. E se em algum momento me faltarem forças, que a tua presença seja meu sustento. Se eu tropeçar, que tua misericórdia me levante. Se eu me perder em meio às multidões, que tua luz me reencontre. Quero ser morada viva do teu espírito, terra fértil para a tua vontade e reflexo da tua glória em tudo o que eu fizer. Que as bênçãos que o Senhor derramar sobre minha vida alcancem também os que me rodeiam, como rios que transbordam das margens e regam tudo ao redor. São Bento, com tua cruz sagrada sela os portais da minha história. Que toda a ação do inimigo seja desfeita antes mesmo de se manifestar. Que o meu nome e os nomes da minha família estejam escritos no livro da vida e guardados sob o olhar atento do Deus Todo-Poderoso. Que nenhuma obra das trevas prospere contra nós e que todo espírito contrário à vontade de Deus bata em retirada em nome de Jesus. Senhor, que tua graça seja meu sustento diário, que minha vida cante louvores mesmo nos dias de silêncio. Que o altar da minha casa esteja sempre aceso com a chama da oração. Que a fé que carrego seja mais do que palavras, seja prática, seja entrega, seja amor. E quando tudo ao redor parecer incerto, que eu permaneça inabalável, não porque sou forte, mas porque o Senhor é meu rochedo, meu escudo, meu refúgio seguro. Que nenhuma tempestade me faça duvidar do teu cuidado. Que nenhuma perda me afaste da tua presença, que nenhuma voz contrária seja mais alta do que a tua voz dentro de mim, dizendo: eu sou o teu Deus. São Bento, caminha comigo, intercede por mim, ensina-me a ser vigilante, prudente e perseverante. Que eu esteja sempre revestido com a armadura da fé, protegido pelo sangue do Cordeiro e coberto com a sombra do Onipotente. Que cada passo que eu der seja para a glória de Deus. E quando este dia terminar, que eu possa repousar em paz com o coração cheio de gratidão, sabendo que tua intercessão me acompanha e que as mãos do Senhor me sustentam. Amém. São Bento, coloca tua mão poderosa sobre minha casa, sobre minha família, sobre meus dias e minhas noites. Que todo mal se dobre e bata em retirada.
Que os intentos do inimigo sejam confundidos e desfeitos antes mesmo de se manifestarem. Guarda meus pensamentos, Senhor, e limpa meu coração de todo o peso que não vem do céu. Que cada lágrima derramada seja colhida por Ti como semente de um tempo novo e frutífero. Que Tua cruz, São Bento, se erga sobre mim como sinal de vitória. Onde houver dor, que brote cura. Onde houver dúvida, que nasça fé. Onde houver medo, que floresça coragem. E mesmo nas noites mais escuras, que eu saiba que não estou só. Tu, glorioso São Bento, és farol no meio da tempestade, ponte sobre os abismos, refúgio para quem crê. Concede-me a sabedoria que vem do alto, para não ceder ao engano nem às seduções do mundo. Fortalece-me na oração, na palavra e na confiança no Deus que tudo pode. Que meu espírito se eleve acima de toda inquietação e que a paz de Cristo reine soberana dentro de mim. Seja tua cruz minha proteção, tua luz minha direção, e que o nome de Jesus, pronunciado com fé, ecoe como espada viva contra tudo o que se opõe à minha caminhada. Que nenhuma sombra resista à luz que me cobre, que nenhuma voz do mal tenha poder sobre meus passos, que eu caminhe em meio às pedras sem tropeçar, pois ao meu lado está o intercessor fiel, o guardião celeste, o guerreiro de Deus. São Bento, permanece comigo, intercede por mim, e que sob tua bênção minha alma se fortaleça e minha vida floresça segundo a perfeita vontade do Pai. E enquanto a alma se aquieta sob o manto do silêncio sagrado, algo profundo começa a despertar dentro do coração. Não é apenas a paz que se instala, mas o reconhecimento silencioso de que nunca estivemos sozinhos. Há uma força que nos abraça, nos sustenta quando os pés vacilam e nos ergue quando os ombros já não suportam mais o peso do caminho. É o sopro da Santíssima Trindade, do Pai Criador, do Filho Redentor e do Espírito Consolador, que preenche os vazios da alma e reacende a centelha da esperança, mesmo nos vales mais sombrios. E sobre esse alicerce sagrado erguemos nossas preces, não apenas por nós, mas também por aqueles que amamos com intensidade profunda, nossos filhos, nossos netos, nossos herdeiros de sangue e de fé. Que cada um deles seja guardado pelas mãos do Pai, envolvido pelo amor de Jesus e guiado pela sabedoria e presença do Espírito Santo em cada decisão, em cada passo, em cada silêncio que carrega orações não ditas, mas sentidas. Que nenhuma flecha do inimigo encontre morada em seus caminhos, pois são filhos da promessa, luzes acesas pela intercessão que clama sem cessar. São Bento, servo fiel e vigilante, estende agora a tua proteção sobre aqueles que vieram do nosso ventre ou dos nossos sonhos. Que tuas bênçãos toquem a fronte dos nossos filhos enquanto dormem e os fortaleçam quando enfrentarem o mundo. Que tua cruz seja sinal diante deles nos dias de incerteza, nos momentos em que os perigos forem invisíveis aos olhos, mas não ao teu discernimento espiritual. Abençoa nossos netos, ó glorioso São Bento, esses pequenos portadores da nossa continuidade, que caminham ainda sem entender os ventos que sopram, mas que são guardados pela fé de quem ora por eles noite após noite. E nesta entrega constante, aprendemos que a fé não é uma herança silenciosa, mas uma chama que se acende, uma palavra que se repete com doçura, um gesto que ensina mesmo quando a voz se cala. Que nossos filhos aprendam a invocar o nome do Senhor nas dores e nas alegrias, e que nossos netos encontrem na fé familiar o porto seguro onde repousam suas esperanças. Que a cruz de Cristo seja o sinal eterno sobre cada geração e que o nome de Jesus jamais se perca entre os ruídos do mundo. Há lutas que travamos no íntimo da alma, guerras que ninguém vê, feridas que sangram em silêncio. É nesses combates invisíveis que a espiritualidade nos transforma, porque mesmo diante do medo, é a fé que nos faz seguir.
Mesmo diante do cansaço, é a presença divina que nos renova. Mesmo quando tudo ao redor parece perder o sentido, é o olhar para o alto que nos devolve o propósito. O coração ainda ferido aprende a confiar, aprende a crer que há uma mão que nos sustenta e um tempo certo para todas as coisas. Tempo de chorar e tempo de sorrir. Tempo de plantar e tempo de colher as bênçãos regadas com lágrimas. Que o Espírito Santo seja bálsamo sobre todas as feridas do passado, sobre os traumas que tentam falar mais alto que a esperança. Que ele sopre vida nova sobre as histórias familiares marcadas por perdas, rompimentos ou silêncios que ainda doem. Que o Pai Eterno resgate o que parecia perdido, restaure os laços enfraquecidos, reconstrua os alicerces da unidade. Que o Filho, com seu amor infinito, nos ensine o perdão, a compaixão e a capacidade de recomeçar. E é nesse lugar profundo da alma, onde moram segredos que nem sempre ousamos contar, que a presença de Deus se manifesta com mais ternura. São Bento caminha entre nossas memórias, entre as palavras não ditas, entre os abraços adiados e transforma tudo aquilo que parecia impossível. Que tua intercessão alcance os corações endurecidos, afaste toda discórdia que se infiltra sorrateiramente nas relações familiares e abra espaço para o diálogo, a escuta e a reconciliação que só o céu pode inspirar. Pois sabemos, com a alma rendida, que o que se planta com fé não se perde, o que se ensina com o coração atravessa gerações. Que cada oração feita hoje seja abrigo para os filhos do amanhã. Que nossos netos encontrem em nós o reflexo da luz divina, o som da voz que ora com fervor, a firmeza de quem, mesmo frágil, escolhe a fé. E que assim a presença de Deus não seja apenas uma lembrança, mas um legado vivo, pulsante e indestrutível, marcado na história da nossa família como um selo eterno de bênção, força e salvação. Senhor meu Deus, refúgio eterno da minha alma, neste instante me coloco diante de Ti com o coração rasgado em oração, em nome de Jesus, clamando por Tua presença viva e santa em minha casa, em minha família e em cada vida que me foi confiada por amor. Que Tua luz entre em cada cômodo do nosso lar, como o sol que dissipa as trevas, e que nenhuma sombra tenha poder onde habita o Teu Espírito. Com mãos sinceras e elevadas, apresento diante do Teu altar a minha família, Senhor. Cada filho, cada neto, cada geração que nasce sob o Teu olhar. Que sejam como árvores plantadas junto às águas, que no tempo certo deem frutos, cujas folhas não murcharão, e tudo quanto fizerem prospere. Que seus caminhos sejam guardados pela força da Tua palavra viva, aquela que diz: o Senhor guardará tua entrada e tua saída, desde agora e para sempre. Salmo 121:8. Amém. Que a medalha de São Bento, sacramental de proteção e fé, seja escudo sobre o coração dos meus. Que o sinal da cruz que ela carrega seja marca viva em cada jornada. Proteção constante contra o mal visível e invisível. Defesa silenciosa nos dias de luta e fortaleza inabalável nos tempos de provação. Afasta, Senhor, todo espírito de divisão, toda seta de inveja, toda palavra de maldição lançada contra os nossos nomes. Que os nossos trabalhos, as sementes que lançamos com suor e esperança, floresçam sob o Teu cuidado, pois está escrito: os que confiam no Senhor são como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Salmo 125:1. Deus de misericórdia, unge os olhos dos meus filhos para que vejam além das aparências, para que reconheçam o que é puro, o que é justo, o que é verdadeiro. Que o Teu Espírito Santo seja conselheiro em cada decisão, luz nas escolhas, alívio nas incertezas. Que cada passo deles seja firme, como quem pisa sobre a rocha. Porque foi o Senhor quem os chamou desde o ventre e os conheceu antes de todas as coisas.
com temor e amor, coloco agora diante de ti, Senhor, os nossos trabalhos, tudo o que construímos, tudo o que batalhamos com nossas próprias mãos. Que os empreendimentos da nossa casa estejam selados pela tua bênção. Que o suor do nosso esforço não seja em vão. Que se cumpra em nós a tua promessa. O Senhor te abrirá o seu bom tesouro, o céu, para dar chuva à tua terra no tempo certo e para abençoar toda a obra das tuas mãos. Deuteronômio 28, 12. Que o que plantamos com fé se transforme em provisão, em sustento, em testemunho vivo da tua fidelidade. E quando o cansaço quiser dobrar nossos joelhos, que seja a tua mão a nos erguer. Quando os ventos se levantarem contra a nossa casa, que ela permaneça firme, pois foi edificada sobre a rocha que é Cristo. Quando o mundo tentar enfraquecer os laços, reacende em nós, Senhor, o amor que tudo suporta, tudo crê, tudo espera. Que em nosso lar não falte o pão, nem a ternura, nem a oração. Que o perdão seja ponte e o respeito fundamento. Que a tua paz reine em cada coração, não como o mundo dá, mas como tu mesmo prometeste. Fortalece em nós a esperança, Senhor. A esperança que não se apaga mesmo quando tudo parece incerto. A esperança que acredita, mesmo sem ver. Porque sabemos que tu tens pensamentos de paz e não de mal, para nos dar um futuro e uma esperança. Jeremias 29, 11. E é com essa certeza que seguimos de mãos dadas, guiados pela tua luz. Que não haja distância que enfraqueça nossos vínculos, nem tempo que apague nossa fé. Que o teu amor, ó Deus, seja o elo eterno entre cada geração. Ó São Bento, servo fiel de Deus, coloca a tua cruz sobre as portas da nossa casa, sobre nossas rotinas, sobre os sonhos que carregamos no peito. Que todo veneno seja neutralizado, que toda armadilha do inimigo seja desfeita, que nenhuma palavra de ódio encontre abrigo em nosso lar. Intercede por nós com teu poder celestial. Ajuda-nos a combater não com armas, mas com fé. Ensina-nos a vigiar, a confiar, a permanecer de joelhos diante de Deus, pois é de joelhos que se vencem as batalhas mais difíceis. Pai Santo, que as tuas promessas se façam vivas em nossas vidas. Tu disseste que derramarias teu Espírito sobre toda a carne. Vossos filhos e filhas profetizarão, vossos jovens terão visões e vossos velhos sonharão. Joel 2:28. Que isso se cumpra em nossa casa, Senhor. Que ela seja lugar de profecia, de visão e de sonhos santos. Que o teu Espírito se mova entre nós como brisa suave, como fogo que não consome, mas purifica. Que sejamos dia após dia sustentados pela tua graça, guiados pela tua verdade e revestidos com o poder do alto. Que cada manhã comece com o teu nome em nossos lábios e cada noite termine com gratidão em nossos corações. Que a fé não seja apenas abrigo, mas direção. Que a tua presença não seja apenas socorro, mas morada. Que a tua vontade seja o nosso único norte e o teu amor, o que nos move. Senhor Deus Altíssimo, que sondas os corações e conheces cada pensamento antes mesmo que se forme, me inclino diante de ti com reverência e clamor. Trago no silêncio do meu peito os nomes que amo, os rostos que me acompanham na caminhada, a família que tu me confiaste. E por cada um deles eu suplico, com fé viva e alma rendida, que a tua bênção os envolva como manto de luz, que a tua mão os guarde de todo mal, que o teu amor seja muralha invisível ao redor deles todos os dias. Tu disseste, porque eu sei os planos que tenho para vós, planos de paz e não de mal, para vos dar um futuro e uma esperança. Jeremias 29, 11. Então eu creio, Senhor, mesmo quando os ventos se tornam mais fortes e as noites parecem longas, eu creio, porque a tua palavra é lâmpada para os meus pés e luz para o meu caminho. É com ela que guio minha casa.
É com ela que sustento minha fé quando minhas forças falham. É com ela que ensino meus filhos a confiar, a esperar, a permanecer. Coloco agora aos teus pés, Senhor, cada detalhe do nosso viver, cada trabalho feito com suor e dedicação, cada jornada cansativa, cada plano sonhado, cada meta traçada. Que a medalha de São Bento esteja presente em nossos caminhos como sinal de proteção e escudo contra toda a influência maligna. Que a cruz que nela se ergue seja nossa resposta silenciosa ao mal que tenta se infiltrar sorrateiramente. Que onde estiver um de nós, ali também esteja a tua presença, livrando-nos do laço do inimigo e da peste perniciosa. Santifica, Senhor, os lares da nossa família, firmados sobre teu alicerce inabalável, sobre o qual construímos não apenas uma casa, mas uma história de fé, de fidelidade e de salvação. Amém. Ó Deus, que em cada canto ecoe o teu nome, que o teu Espírito seja bem-vindo em cada decisão tomada, em cada mesa partilhada, em cada lágrima derramada no silêncio. Que nunca nos falte a unidade que vem de ti, aquela que não se desfaz nos conflitos, mas se fortalece na comunhão. Pois está escrito: se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que a edificam. Salmo 127, 1. Por isso, constrói conosco, Senhor. Constrói a paz, constrói o respeito, constrói os sonhos que vêm do céu. Protege nossos filhos dos perigos do mundo, das palavras que ferem, dos caminhos que enganam. Protege também nossos netos, mesmo os que ainda não chegaram, pois tu és o Deus que visita até 1000 gerações daqueles que te amam e guardam os teus mandamentos. Que eles cresçam em sabedoria, em graça e em verdade. Que o nome de Jesus esteja selado sobre suas testas como sinal de pertencimento, como marca de promessa eterna. Ajuda-nos, Pai amado, a carregar com ternura as dores uns dos outros, a sermos abrigo nos dias difíceis e fonte de alegria nas horas simples. Ensina-nos a amar com paciência, a ouvir com compaixão, a perdoar sem medida, porque o amor é benigno, não se ensoberbece, não busca os próprios interesses, não se alegra com a injustiça, mas se regozija com a verdade. Que esse amor nos una com laços eternos que não se rompem mesmo diante das tempestades. E se algum coração da nossa família estiver abatido, que receba agora o sopro do teu Espírito que consola e restaura. Se houver tristeza, que seja substituída por esperança viva. Se houver medo, que seja vencido por tua promessa. Não temas, porque eu sou contigo. Não te assombres, porque eu sou o teu Deus. Eu te fortaleço, te ajudo e te sustento com a destra da minha justiça. Que cada gesto nosso, Senhor, seja também uma oração. Que o levantar das nossas mãos, seja para o trabalho, para cuidar ou para servir, seja visto por ti como louvor. Que cada esforço carregue o peso da fé e cada pequena vitória seja testemunho da tua presença. Dá-nos sabedoria para administrar os dons, coragem para os dias difíceis e humildade para reconhecer que tudo vem de ti. Porque sem o teu sopro de vida nada somos. Clamamos, ó São Bento, por tua intercessão constante. Caminha conosco, protege as portas das nossas casas, vela pelo sono dos nossos filhos, silencia o mal antes que se manifeste. Que tua cruz seja nossa força nas fraquezas, nossa firmeza nas dúvidas e nosso consolo nas dores profundas. Que em cada parede do nosso lar tua bênção esteja escrita invisivelmente como escudo de graça. Que cada geração da nossa família seja marcada por fé verdadeira. Que os testemunhos se multipliquem e que os joelhos dobrados sejam nossa maior herança. Que os altares de oração nunca se apaguem entre nós. Que sejamos todos vasos moldados por tuas mãos, instrumentos de paz, mensageiros da tua glória, guardiões da luz que vem de ti, Senhor meu Deus. Neste momento de recolhimento e oração, venho como estou,
com a alma aberta, os sentimentos expostos, as mãos vazias e o coração carregado de tudo o que não sei expressar. Tu, que sondas o mais íntimo do ser, que vês além da aparência, toca com tua presença aquilo que ainda está ferido dentro de mim. Vem com tua paz repousar sobre os cantos da alma que ainda gritam em silêncio. Porque às vezes, Senhor, o que mais preciso não são respostas, mas o consolo de saber que tu estás aqui. Há dias em que a alma se sente cansada, não por falta de fé, mas pelo peso invisível que se carrega por dentro. São batalhas que ninguém vê, dilemas que ninguém ouve, lutas que travamos sozinhos nas madrugadas da existência. Mas é nesses vales escuros que tua luz se faz mais visível. É quando tudo parece ruir que teu amor se revela como abrigo. Por isso clamo, não permitas que meu coração se endureça pela dor. Transforma minha fraqueza em força, minha ansiedade em confiança, minha escuridão em direção. Tu disseste, vinde a mim todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Então, eu venho. Trago as memórias que pesam, os arrependimentos que corroem em silêncio, as dúvidas que tentam abafar minha fé. Trago os sonhos que guardei por medo de falhar, as palavras que calei por não saber como dizer e os pedaços de mim que perdi ao longo do caminho. Neste altar íntimo, entre meu espírito e o teu, eu me rendo, não para desistir, mas para permitir que tu me refaças. Sonda, Senhor, os recônditos do meu ser. Toca com tua graça as áreas adormecidas da alma. Tira o véu que encobre minha própria verdade e ensina-me a me ver com o teu olhar de misericórdia. Ajuda-me a compreender que o processo da dor é convite ao renascimento, que as lágrimas não são fraqueza, mas purificação, que o quebrantamento não é o fim, mas o início da cura. Molda-me, Senhor, com tua paciência infinita, pois mesmo que eu não entenda os teus caminhos, confio em tuas mãos. E quando eu me sentir pequeno demais diante dos desafios da vida, lembra-me que tu és grande o suficiente para carregar meus fardos. Quando as vozes do mundo quiserem me confundir, que tua palavra seja meu norte. Quando o medo tentar me paralisar, que eu me recorde. Não temas, porque eu sou contigo. Não te assombres, porque eu sou o teu Deus. Que essa promessa ecoe em meus pensamentos como melodia que embala e sustenta a alma. Senhor, trago também minha família diante de ti, cada vida, cada história, cada lágrima, cada sorriso. Que a tua presença seja como o perfume que enche cada espaço do lar. Que a tua paz acalme os corações mais inquietos e renove os laços que por algum motivo se afrouxaram. Que o perdão encontre caminho entre nós e que o amor, aquele que tudo sofre, tudo crê, tudo espera e tudo suporta, seja a nossa linguagem diária. Que nossos filhos cresçam debaixo da tua luz, que nossos netos herdem uma fé viva, capaz de ultrapassar o tempo e as estações. Colocamos nossos trabalhos, nossos esforços e batalhas sob a intercessão da medalha de São Bento. Que a cruz sagrada esteja sempre à nossa frente e que o inimigo jamais tenha poder sobre aquilo que o Senhor nos confiou. Que a inveja, o mal-olhado, o espírito de escassez e toda semente de divisão não encontrem espaço em nossos caminhos. Guarda, Senhor, o fruto do nosso suor. Abençoa cada decisão tomada com o coração voltado para ti. E quando os caminhos parecerem incertos, que a tua luz nos guie, mesmo que apenas um passo por vez. Espírito Santo, ensina-nos a escutar tua voz no meio do barulho, a discernir no meio da pressa, a pausar para contemplar o que vem do alto. Dá-nos sabedoria para não agir por impulso, mas segundo a direção do teu Espírito. Que cada gesto nosso carregue o selo da tua presença e que, mesmo em meio às aflições, tenhamos força para declarar com confiança: ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo. Que essa companhia invisível se torne palpável nos detalhes do cotidiano.
Que a fé não seja apenas uma ideia, mas um lugar onde habitamos, um refúgio onde descansamos, uma rocha onde firmamos nossa esperança. E assim sigo, Senhor, com o coração mais leve, mas ainda em construção, com a alma em processo, mas com os olhos firmemente voltados para Ti. Porque, no fundo, o que mais desejo é permanecer em Tua presença, viver uma vida que Te agrade, fazer escolhas que reflitam a Tua vontade. Que eu não busque grandes feitos, mas grandes verdades. Que eu não anseie por aplausos, mas por paz. Que minha oração silenciosa seja ouvida por Ti como um cântico de amor, como um sussurro fiel de quem, mesmo em meio às incertezas, escolhe confiar. Se esta oração tocou o seu coração e falou com você de alguma forma, deixe um sinal nos comentários. Compartilhe com alguém que precisa de consolo. E se quiser continuar essa caminhada de fé, inscreva-se no canal, ative as notificações e ore comigo nas próximas mensagens. Que a graça e a paz de Deus repousem sobre você e sobre a sua casa, hoje e sempre. Amém.